sob a proteção de Deus, O ex-procurador Júlio César Zen foi o primeiro a ser ouvido. De acordo com ele, das 180 ações, 10% são do DR contra as concessionárias, 30% de populares contra as concessionárias e 60% das concessionárias contra o Estado. No depoimento, ele também garantiu que essas ações não foram retiradas, como haviam informado a CPI, mas que parte delas foram suspensas para reanálise. Depois da apresentação, o ex-procurador esclareceu as dúvidas dos parlamentares. Esteve aqui na CPI um procurador da República dizendo que poderia ser feito a quebra dos contratos de forma administrativa. Pergunta do deputado Bernardo, e a resposta tem previsão de indenização. Qual é a visão da Procuradoria quanto a essa pretensa ou suposta possibilidade no caso concreto? Pois não. Deputado Wilson, o que eu posso responder, não pela Procuradoria, porque hoje não represento mais a instituição. Como procurador. Mas como procurador, me parece que o grande problema da questão dos pedágios no Paraná surgiu exatamente pelas alterações que foram feitas no contrato original sem um estudo técnico adequado. Então, me parece que para encontrarmos uma solução definitiva para essa questão e não cometermos nenhuma injustiça, é preciso que tenhamos os estudos técnicos de melhor qualidade que o mercado pode oferecer para embasar decisões acertadas. Hoje, ainda é para mim, pelo menos, uma incerteza a questão do desequilíbrio, se houve, para que lado houve e a quantidade em que houve, e me parece que é plenamente possível fazer-se a adequação desse eventual desequilíbrio de maneira administrativa. Qual foi o motivo dos pedidos de suspensão das ações oriundas do pedágio, seja a favor ou seja contrário? Gostaria que Vossa Excelência explicasse para nós, Vossa Excelência que era Procurador-Geral do Estado nessa época, ou quem sabe era na época do Bonilha ainda, não saberia eu também lhe dizer. Mas eu gostaria de perguntar ao senhor se o senhor saberia nos dizer qual o motivo da suspensão de todas as ações que estão na Justiça contra ou a favor dos pedágios. A suspensão teve por objetivo exatamente a tentativa de se chegar a uma solução amigável para equacionamento da questão. Como a maior parte das ações, os autores são as concessionárias ou o Ministério Público, e em sua minoria os autores são o Estado e DR, houve uma grande demonstração aí neste ponto específico de boa vontade das concessionárias em suspender todas as demais ações para que fosse possível tentar chegar a este equilíbrio. Para o Estado, isto foi positivo, porque o trabalho técnico que deveria ser realizado na ação 7929 pôde ser feito com um pouco mais de tranquilidade e profundidade nesse espaço de tempo de suspensão das ações, que é esse trabalho que a FIA está realizando. O segundo a participar da oitiva foi o ex-procurador Sérgio Boto de Lacerda, que defendeu a ideia de que a União Federal também tem responsabilidade sobre os pedágios do Paraná. A União Federal tem que participar disso. Não é possível que o Estado do Paraná, enquanto ente político, seja penalizado com a omissão da União Federal nesse assunto. Essas rodovias são federais, a União delegou isso num momento em que não havia estrutura técnica para dar cabo desta ideia de concessão, não havia sequer agência reguladora, elas foram criadas em 2001, não havia DENIT, havia um DNR capenga na época. Hoje a União Federal não só se estruturou nesse assunto, como tem know-how em concessões de rodovias federais. Ao final, o relator da CPI, deputado Douglas Fabrício, destacou os pontos importantes das oitivas. Hoje os depoimentos, na minha opinião, também foram muito importantes, tanto do Dr. Júlio quanto agora do Dr. Sérgio Boto de Lacerda. O que ele me esclareceu é a questão de que, a qualquer momento, tanto o Estado do Paraná quanto a União
podem, se quiserem, assumir as praças pedagiadas. Então, o questionamento é por que não fizeram. Isso nós vamos questionar, naturalmente, membros do governo que estarão aqui. E uma outra coisa que é importante ressaltar, a maior parte destas rodovias pedagiadas, elas são da União, são rodovias federais. E deixou claro o doutor Sérgio que a União tem lavado as mãos com relação a esse tema, que na prática eles se desfizeram disso para o Estado, o Estado pedagiou e a população paga, as empresas de pedágio ganham dinheiro com isso e nós estamos fazendo um trabalho para ver se conseguimos fazer com que as coisas aconteçam. Porque até agora nós estamos vendo o povo pagando, cada vez pagando mais o pedágio, as obras na prática não acontecendo como deveria ter acontecido. E o povo e o governo, tanto o governo estadual, mas principalmente o federal, que a maior parte das rodovias é federal, numa boa.